Na manhã dessa terça-feira, o Corpo de Bombeiros aqui do município de Rolim de Moura ofereceu um café da manhã para a imprensa aqui do município. A gente vai conversar agora com o Tenente Natanailson, que vai falar um pouco mais desse evento que foi promovido aqui pela corporação aqui do município de Rolim de Moura. Tenente, hoje um café da manhã em especial, enfim, para a imprensa. A gente, né, é uma parceria, enfim, um trabalho que o Corpo de Bombeiros faz aqui em parceria com a imprensa. Isso, é principalmente para agradecer ao trabalho que a imprensa faz, não só com o Corpo de Bombeiros, mas com a Polícia Militar, a Polícia Civil, toda a sociedade. E nós temos que, não só no final do ano, mas durante todo o ano, reconhecer o trabalho e o empenho que vocês têm, o carinho também que tem com a nossa corporação. Então, desde já, nós agradecemos e temos que reconhecer. E aí, para como reconhecer? Nós pensamos, vamos fazer um café da manhã, chamar toda a imprensa, porque fica um negócio marcado, fica um evento marcado, um evento aí que espero não seja só essa vez, possa se repetir por muitos e muitos anos, e que nós continuemos a nossa parceria durante todos os anos. É agora em dezembro, precisamente no dia 11, vai se fazer um ano que estou à frente aqui do terceiro subgrupamento de bombeiros. Entrei aqui no lugar do capitão Trevisório, que se aposentou. Então, este ano foi, graças a Deus, não foi um ano muito corrido em consideração aos outros anos, porque este ano, graças a Deus, até o momento não deu alagamento. Houve acidentes, mas não acidentes muito graves. Os bombeiros aqui trabalharam a contento, o governo do estado, através da Secretaria de Segurança Pública, conseguiu nos dar suporte para que bem atendêssemos a toda a sociedade de Rolim de Moura e região. Então, nós estamos felizes, nós estamos até o momento gratos à sociedade por ter nos acolhido e respeitado os nossos trabalhos, porque em outros locais nós vimos que trabalhando o pessoal passava muito trote, e aqui, graças a Deus, não há muitos trotes, há respeito com a nossa corporação. Então, nós agradecemos a toda a população, a toda a imprensa, às autoridades constituídas, e estão todos de parabéns. Graças a Deus, foi um ano proveitoso e produtivo, e nós agradecemos a todos.